Já pararam para se perguntar por que os animais pré-históricos eram tão gigantescos? Até mesmo no caso dos mamíferos. Nós, seres humanos e todos os outros mamíferos, temos dificuldade com essa coisa de gigantismo, porque precisamos manter a temperatura interior do nosso corpo na medida certa, senão adoecemos. Mas mesmo alguns mamíferos atingiam proporções enormes na pré-história, na era do gelo. Temos os exemplos dos mamutes e das preguiças gigantes, ou até do Gigantopithecus, um primata que passava dos 3 metros de altura. Mas bem, se mesmo os mamíferos com essa dificuldade conseguiam crescer, imaginem outras classes de animais. Na época dos dinossauros, por exemplo, você poderia encontrar piolhos de cobra com 2 metros de comprimento e libélulas com quase 1 metro. E esses são os insetinhos de hoje em dia. A coisa fica assustadora quando olhamos para os animais maiores. Por exemplo, a titanoboa, uma cobra que atingia 13 metros de comprimento. Se as de hoje em dia conseguem devorar bois inteiros, imaginem essa. Infelizmente por um lado, mas felizmente por outro, ela foi extinta há milhões de anos atrás. E enfim, não tem como falar desse gigantismo todo sem lembrar deles, os próprios, os dinossauros. O famoso Tiranossauro Rex conseguia atingir até 6 metros de altura. Mas na minha opinião, o destaque vai para aqueles dinossauros pescoçudos que atingiam de 40 a 60 metros da ponta da cauda até a cabeça, possibilitando que eles se alimentassem das folhas das árvores mais altas. Mas por que a natureza possibilitava que esses animais crescessem tanto? O que tinha de diferente naquela época? A resposta é bem simples. Recursos exigidos para o funcionamento e desenvolvimento biológico eram muito mais abundantes naquela época. Falando de forma simples, havia muito mais oxigênio no ar. E as plantas daquela época também eram maiores e existiam em muito mais número. Isso favorecia principalmente os insetos e os dinossauros. Mas óbvio que os próprios fatores da natureza, as leis da física, digamos assim, uma hora começaram a impedir que essas criaturas crescessem desenfreadamente, continuassem crescendo. Afinal, quanto maior um corpo, apesar de ficar mais forte também, mais difícil fica de sustentar esse corpo. Apesar dos dinossauros se adaptarem bastante ao gigantismo, uma hora eles pararam de crescer por causa desse peso todo. Mas aí, adivinhem, na água, esse peso todo do corpo não dificultava tanto quanto na terra. Por isso, na água estavam os maiores e mais pesados dinossauros. Até nos nossos dias a coisa funciona assim. O maior animal, pelo menos entre os descobertos, nos dias atuais, é a baleia azul, que pode chegar até 30 metros de comprimento. Na pré-história, existiam baleias que chegavam aos incríveis 60 metros de comprimento. Valeu, galera. Mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Valeu. Fui.